Bom dia. Nessa uma atividade de educação continuada com serventes em Goiás, Cremega, no sul de Cremega, uma atividade em conjunto do Cremega com a cidade de Goiânia de pediatria, curso de emergências médicas, nesse modo atual, emergência em pediatria. Esse aqui, então, é uma cidade de Goiânia de pediatria, pela colaboração, pela participação. E o Conselho de Medicina de Goiás, a pessoa do seu presidente, o professor Paulo Vence, seus 42 conselheiros. Estou mencionando aqui hoje, então, o professor. Estamos recebendo hoje aqui no módulo, então, de urgência e emergência em pediatria, que é um módulo, portanto, em conjunto da Sociedade Goiana de Pediatria com o Conselho de Medicina de Goiás. Na atividade de educação continuada do Estúdio Cremego. E estamos recebendo, então, hoje o professor Paulo Sucasa da Costa. O professor Paulo é médico especialista em pediatria, professor titulado do Departamento de Pediatria da Faculdade de Medicina da UFG, especialista em infectologia pediátrica, mestre doutor pela USP, orientador de alunos da pós-graduação Ciência Estrito da UFG, mestrado, doutorado e pós-doutorado, orientador do programa de pós-graduação Lato Sensu, Residência Médica, graduação e iniciação científica. O professor Paulo vai nos falar sobre antibiótico-terapia na emergência pediátrica. E, como debatedora, estamos com a doutora Valéria Granieri, que é médica, especialista em pediatria e conselheira dessa casa. Professor Paulo Sucadas, à vontade. Olá, bom dia a cada um de vocês. É uma honra estar presente nessa live do Cremego, nesse curso de emergências pediátricas. Eu agradeço ao Cremego, em nome do nosso onipresente professor Claudemar Naves do Amaral, Valéria Granieri, nossa Cicerone, né, que representa aqui essa geração de pediatras, né, Valéria? Com essa janela, né, vou dizer, uma veneziana de experiência. Eu estou falando em experiência, não em tempo, né, mas em Ah, quantidade de obrigada. experiência. E a gente vai conversar sobre um tema. Eu agradeço também ao Regis, né, pelo suporte nosso de informática. E a gente vai conversar. Nós estamos aí com a tela, Regis, por favor. A gente vai conversar sobre um tema dentro da pediatria que abrange um pouco de emergência, um pouco de enfermaria, que é a questão dos antibióticos na emergência pediátrica. Bom, sem dúvida, é um tema que quase daria um curso de graduação, né? Que é um tema com infinitos desdobramentos. E aí eu fiz uma conversa especial para o dia de hoje. Eu tentei buscar alguns focos. Meu pensamento foi o seguinte: a gente vai conversar sobre algumas situações onde o antibiótico existe discussão em relação à sua utilização. Vamos falar sobre, aqui no canto superior esquerdo, sobre as infecções de vias aéreas superiores como um todo, né, que não é só otite, também vai entrar amidalite, enfim. Infecções osteoarticulares, infecções do sistema nervoso central, infecções respiratórias baixas e um pouquinho sobre a sepse pediátrica, né, alguma abordagem sobre o uso de antibióticos nessa fase inicial da sepse pediátrica. E para isso, eu fiz o seguinte pensamento. Eu vou dividir as falas, nem sempre vai ter de todas elas, mas eu vou dividir as falas em uma parte, né, do que já se sabe, né, quando a gente vai submeter, por exemplo, um artigo para uma revista forte, tipo a Pediatrics, ele me pede lá no artigo o que já se sabe sobre isso, o que o seu artigo traz de novo. Né? Então, eu achei isso uma ideia bem interessante. Então, eu fiz a aula com esse pensamento, né, o que já se sabe e o que tem de novidade, que pode ser que seja implementada. Né, pode ser que ainda não seja uma realidade para nós. Né? Então, sempre que tiver no canto inferior direito uma dessas duas logomarcas, a gente vai estar falando sobre essas situações, né, o que já se sabe e o que há de novo. Por exemplo, vamos começar com um pouco de infecção osteoarticular. Então, aqui tá, a gente tem a nossa logomarca da infecção osteoarticular e o que já se sabe, né, algumas questões que são consagradas. Nas artrites sépticas e osteomielites, né, existe realmente uma predisposição, né, para os membros inferiores e depois, nessa sequência, os membros superiores. São muito frequentes, né? Quem quiser visitar a nossa enfermaria da pediatria, a enfermaria nova, lá no 11º andar do HC novo, né, existe uma infinidade de crianças,
com infecções osteoarticulares. E nesse contexto, então nesse texto, esse é um livrinho do nosso departamento de pediatria, pediatria na prática diária. E aí eu busquei um capítulo de osteomielite, né, tem alguns dados consagrados, né, eu vou ler essa parte inicial, ó, tradicionalmente o paciente recebe medicação venosa por 7 a 10 dias e caso esteja em boas condições clínicas, recebe alta, mantendo medicação oral até completar 4 a 6 semanas. Enfim, então aqui não tem nada de novo, justamente porque são situações consagradas. E aí dos antibióticos, né, que eu selecionei nessa referência, a gente tem dois que a gente usa no dia a dia, que são as cefalosporinas de primeira geração, né, e a oxacilina, que é a nossa penicilina antistafilocócica. E aí, também existe uma outra situação, que eu, na verdade, eu nem coloquei como novidade, porque o primeiro artigo que saiu, fazendo um compilado de alguns dados, foi de 92. E é engraçado, esse artigo, eu tinha uma reunião de artigo lá em São Paulo, lá eu estava passando pelo pronto-socorro, terminando meu R2. E ele foi apresentado numa reunião de artigos lá do pronto-socorro, pela professora Adriana Vada. E aí isso ficou fixado, ela falou, não se esqueçam que quando tem uma osteomielite, né, por um ferimento puntiforme, que atravessa um calçado emborrachado, né, a chance de ser pseudomonas é em torno de 90% das vezes. Isso a gente não viu nenhuma nem duas vezes, mas várias vezes no hospital. Situações assim, a criança está caminhando, né, tem uma construção, enfim, algum local, né, ela pisa num prego, mas o prego perfura a Havaianas, ou seja, perfura esse calçado emborrachado. E aí, eu sempre vou usar o seguinte, eu vou trazer alguns visuais, assim que eu recorto o artigo, e sempre em azul a gente vai ter um resuminho da tradução em português. Então, essa porcentagem é elevada, né? E essas crianças estavam usando o calçado emborrachado. E eles também viram que eles conseguiam recuperar a pseudomonas de amostras da borracha do calçado. Quanto mais velho o calçado, mais chance ele teria de ter pseudomonas. Então eu coloquei isso para frisar, né, que é importante. Esse amarelinho, né, é um livro que a gente usa bastante, é o Nelson de antibiótico. Ele não é a pessoa, não é o mesmo Nelson do livro de pediatria, que é o Valdo Nelson, esse é o John Nelson, devem ser amigos, mas é um outro Nelson. Né, e ele sai todo ano, então essa edição é de 2021. E ele traz, daqui a pouco eu vou colocar uma dica de algumas questões do livro, né, e a gente colocou um link também para quem quiser baixar o material. Eu coloquei também alguns textos associados. Então, osteomielite do pé, né, depois de um ferimento puntiforme, né, pseudomonas aeruginosa, mas também pode ter patógenos comuns, como o estáfilo. E aí, na antibioterapia, ele coloca céfalo de quarta geração. Por quê? Porque a céfalo de quarta cobre pseudomonas. Ou meropenem, tá certo? E considera associar, eventualmente, se precisar, cobertura para o estáfilo. Né? E justamente por quê? Porque o cefepime, ele resgata a cobertura de estáfilo tão potente quanto a primeira geração e ele cobre pseudomonas também, né? Da mesma forma que o meropenem. Bom, um outro texto também que eu vou citar algumas vezes é o Fagan, eu deixei até o nome maior ali, ele é de 2019, a última edição, e ele traz um texto também reforçando esse dado, né, que a pseudomonas é o organismo mais comumente isolado em 90% das vezes, né, e ela não está na sola dos pés, mas está na borracha esponjosa do calçado. E o terceiro livrinho também importante é o Herit Lane, que traz uma tabelinha em relação à cobertura antimicrobiana. Essa tabelinha foi um compilado, né, em edições anteriores, eles usaram várias tabelas, o que a penicilina cobre, o que as cefalosporinas cobrem, e eles resumiram nesse quadro, né, que é bem interessante para o pediatra, porque são bichos da pediatria e são antibióticos usualmente utilizados na pediatria. E aí eu vou focar, então, como a gente está conversando da pseudomonas e do estáfilo, né, em antibióticos que teriam essa cobertura. E aqui, se vocês forem observar, né, o cefepime, acompanha comigo do lado esquerdo, né? Eu não consigo apontar, mas abaixo do ceftriaxone está o cefepime. Ele cobre o estáfilo sensível e do lado direito ele também cobre a pseudomonas. Né? Então ele é muito oportuno nessa situação. E lá no finalzinho, no meio do caminho tem o meropenem, está, né, em ordem alfabética, ele vai cobrir também o estáfilo e também a pseudomonas. Né? Por isso que eu reforço o que estava naquele livrinho do Nelson Amarelo,
o uso do meropenem ou do cefepime. E aí essa criança está internada lá no HC, por isso que é um casinho atual. E essa criança fez o que outras crianças fazem frequentemente. Ele estava brincando, né, com a sua Havaianas, e ele pisou num prego e fez uma perfuração aqui na sola do pé. E essa criança ficou usando, ela chegou lá no HC, se eu não me engano, tinha em torno de uma semana de antibiótico, com quadro progressivo, né? E quando chegou, né, a ortopedia avaliou, a gente associou o cefepime, se eu não me engano, ele ficou com clindamicina e cefepime, essa fotinha aí agora do fim da semana passada, ele teve uma resposta muito favorável. Né? Pode ser que o debridamento, porque a ortopedia fez uma limpeza, que realmente ajudou a resolver, sem dúvida nenhuma. Mas eu posso, pelo menos, dizer que tem 90% de chance dessa criança estar com a pseudomonas e o cefepime ter tido, né, uma oportunidade de trazer essa melhora mais substancial. Bom, ainda falando um pouquinho das infecções osteoarticulares, né, existe um patógeno novo, que é a Kinguella. Regis, essa tela, essa parte sempre não aparece para eles, né? Essa parte escura não, né? Eles não estão vendo, né? Que a gente vê uma parte aqui que está tampando um pedaço. Onde tem desativar mudo, só confere para mim, por favor. Essa faixa negra em cima, ela não aparece para eles, né? Ok. Então, a Kinguella, ela é um patógeno que foi descoberto em 1960. Né? Elizabeth King, que era do CDC de Atlanta, ela identificou a Kinguella e agora ela tem se tornado um patógeno mais frequente nas infecções osteoarticulares. Eu trago aqui, por exemplo, né, um artigo do Pediatric Infectious Disease Journal, que é uma revista muito forte na infectopediatria, e ele diz aqui, ó, no número 2, os estafilos são os mais prevalentes em todas as faixas etárias, mas preste atenção para a Kinguella em menores de 5 anos. E a terapia empírica em algumas regiões ela já pode sugerir a cobertura da Kinguella Kingai. E ela é coberta, perdão, aí esse 9 ele fala de osteomielite em geral. Então, olha só um dado que é interessante. A céfalo de primeiras gerações, as penicilinas antistáfilia, que vem a oxa para nós, e a clinda são os antibióticos mais estudados em infecções osteoarticulares. Então, a moxaclavulanato cobre estáfilo? Ela cobre. Mas eu acho que nessa situação eu daria preferência para a céfalo de primeira e para a oxacilina, porque realmente a gente tem mais dados, mais robustos, assim, para nos dar um suporte em relação à evolução. E tem locais que a Kinguella já é em primeiro lugar. Então, eu pus isso bem claro, a gente vê lá embaixo a bússola do possível, que é possível que a gente possa, né, em algum tempo, assim que tiver alguns dados, alguma epidemiologia, ficar mais atento em relação à Kinguella. Então, para fechar, são pacientes com faixa etária abaixo de 4 a 5 anos de idade, tem um quadro inflamatório um pouco menos exacerbado do que a osteomielite polistáfilo, né, os valores dos marcadores são um pouco menos elevados. O quadro clínico, alguns autores colocam que 85% foi a febril admissão, mas seguramente a febre é menor que 39. Então, também um quadro um pouquinho menos intenso. Ele não cresce tão fácil na cultura, o PCR pode auxiliar na identificação da Kinguella, e as cefalosporinas, né, como ele é um gram negativo muito simples, vão cobrir a Kinguella com tranquilidade. Então, vamos ficar atentos. A gente já teve situações lá na enfermaria da pediatria, que a gente tinha crianças que traziam esse quadro, né, essa faixa etária, né, que muitas vezes, como a gente não conseguiu isolar e não tinha o PCR, a gente acabou cobrindo a Kinguella também. Bom, e um outro dado também para a gente fechar essa questão das osteoarticulares é a questão do tempo de tratamento. Então, existem alguns indícios de encurtar o tempo de tratamento. É um dado um pouco estranho, né? Você pega um pediatra, um ortopedista, fala, vou usar 2 dias de antibiótico, 4 dias EV para osteomielite e vou mandar para casa? Você fala, nossa, na minha cabeça eu não consigo realmente compreender essa conduta. Mas enfim, então existe essa situação, ela não está consagrada. Né? A Finlândia que encabeçou essa discussão, saiu até uma revisão do New England, né, que precisa ser uma pessoa muito forte para publicar uma revisão lá no New England, em relação ao tempo de tratamento. Então, lá no azulzinho a gente vê, melhora clínica, melhorou os marcadores laboratoriais, em 2 a 4 dias... Tá certo? E não é um estafilo resistente, ele vai para casa com a mesma dose alta. E aí eles mandam a criança embora com céfalo de primeira, com a cefalexina 150 mg quilo dia. Né? Quem é pediatra fala, nossa, essa dose é bem alta, né? Que às vezes a gente usa 100. A criança faz uma pneumonia por estafilo, empiema, está com oxa.
né, nós vamos mandar embora, a gente manda uma dose alta de céfalo de primeira, de 100. Agora, 150 é uma dose realmente muito robusta. Então, existe esse ventilado, né, não tem uma força ainda consistente, mas aí é possível que no futuro a gente tenha uma redução do nosso uso habitual. Bom, um pouquinho de vias aéreas superiores. Bom, quando a gente fala em vias aéreas como um todo, assim, aqui eu montei esse exemplo, assim, abaixo da meninge e acima do diafragma, né? Pegando todo esse epitélio respiratório, amígdala, né? Existe uma primeira escolha, né? Que a literatura põe bem forte, assim, né? E é justamente esse antibiótico. Acho que eu pus a forma que eu vou trazer alguns dados a mais. Mas é a amoxa, né? Então, a amoxa, sem dúvida, do ponto de vista geral, ela é a primeira escolha para o tratamento ambulatorial dessas infecções, né? Toda essa região do epitélio respiratório, das vias aéreas superiores. Então, naquele livro do Fagin, tem um capítulo falando sobre as aminopenicilinas, AMP e amoxa. A gente vai falar mais da amoxa. Então, esse dado também é muito claro, é um dado já lendário, né? Que os hemófilos, eles têm uma resistência à amoxicilina por produzir beta-lactamase em torno de um terço. Vou falar que tem um otite, um terço dos hemófilos não vão ser cobertos pela amoxa. Então, esse é um dado. E 90 a 100% da moraxela, que eles colocaram 99% das moraxelas. As moraxelas são naturalmente resistentes à amoxicilina. Existe um outro dado nesse contexto, nessa conta, que é a capacidade de melhorar espontaneamente, de ter uma melhora espontânea. E aí, classicamente na literatura, cerca de metade dos hemófilos podem melhorar espontaneamente. E 75% das moraxelas. E os pneumos que não estão nessa listinha, 25%, a quantidade menor. Isso varia um pouquinho de acordo com os dados. A gente já vê alguns dados que não são exatamente esses números. Isso deu força para as otites menos graves de se observar sem usar o antibiótico, também que já é um tema bastante consagrado, eu vou dar uma pincelada. Enfim, então ele conclui, né, que a terapia empírica inicial, a droga de escolha é a amoxa pelo seu espectro, né, otite, aí a gente estende para sinusite e na pneumonia, que pode ser tratada ambulatorialmente, né, só para dar um reforço àquela primeira opção que a gente viu anteriormente. E também naquela tabelinha, AMP é sinônimo de amoxa. O que interessa para a gente nessa tabelinha é a cobertura do estrepto da amidalite, do estrepto beta-hemolítico, do pneumo e do hemófilos, né, pela amoxa barra ampicilina. E aí a amoxa, ela tem um calcanhar de Aquiles, né, que o anel beta-lactâmico, ela é um antibiótico beta-lactâmico, o anel beta-lactâmico é bastante vulnerável. Então, as beta-lactamases, e aqui eu pus uma tesourinha de unha, de neném, né, que é a beta-lactamase do hemófilos, que é uma beta-lactamase muito simples, né, que qualquer antibiótico um pouquinho mais poderoso vai resistir a essa beta-lactamase. Então, a amoxa, como ela é escancarada, ela vai sofrer uma lise e vai ser inativada pelas beta-lactamases, por exemplo, dos hemófilos e das moraxelas. Já o ceftriaxone, ele já tem os radicais um pouquinho mais complexos. Então, essa beta-lactamase, essa tesoura de unha do hemófilos, não consegue destruir, por exemplo, o ceftriaxone, cefuroxima. Né? Então, seria uma justificativa do porquê que ele vai funcionar quando a amoxa poderia eventualmente falhar. O ceftriaxone é só um exemplo. Mas, beta-lactamases mais poderosas, tipo as ISBLs, de espectro estendido, realmente elas vão conseguir destruir antibióticos mais fortes. Então, beta-lactamase não é um termo só, né? São várias beta-lactamases que estão nesse contexto. A gente tem lá no hospital, né, frequentemente, Escherichia coli, Klebsiella, né, que são portadoras dessas ISBL um pouquinho mais potentes. Bom, e na faringite? Na faringite é amoxa, né? Sempre foi amoxa ou penicilina benzatina. Então, aqui eu destaquei a amoxa por causa do seguinte. Já há um tempo, né, já tem uns 5 anos pelo menos que eu tenho visto, de fazer a amoxa QD. Olha só, esses livrinhos, né, até está no link, né, que foi colocado aí. Ele coloca assim, QD significa em latim, quaque die, a cada dia. Então, QD significa 24 em 24. O BID, lá embaixo, bis em dia, 2 no dia, seria 12 em 12. O TID, 3 no dia, seria 8 em 8. Então, a amoxa, hoje em dia, para amidalite, como o estrepto beta-hemolítico tem uma concentração inibitória muito, muito baixa, uma dose seria suficiente para manter o nível sérico um tempo suficiente acima da MIC, né, para conseguir erradicar
o estrépito beta-hemolítico. Okay? E quando, se for usar ácido, só lembrar que tem essa dose, né, que é a dose, eu nem digo que é nova, né, que ele coloca desde 94, né, mas a dose de 12 kg dia por 5 dias. Né, hoje em dia seria essa dose oficial da amidalite. Né, quem é pediatra e prescreve sabe que é um pouco diferente daquela dose antiga de 10, 10, 10. Enfim, só uma dica do livrinho que está aí com vocês. Né, esse livrinho é muito interessante, a gente usa ele muito, porque ele tem, quando eu baixo no celular, eu uso o Acrobat. Na bandeirinha de São João, a gente consegue abrir o índice do livro. Aí, nesse sinal de maior, a gente consegue abrir os subíndices. Então, aqui eu vou rapidinho. Ó, capítulo 1, subíndice orofaringe. E aqui eu tenho uma tabelinha, que é a tabelinha que eu utilizei acima, né, que mostra a questão das coberturas. Então, é fácil de consultar e ele realmente dá um suporte, né, atualizado para a gente. Né? Então, foi daí que eu tirei essa tabelinha da amidalite com essa dose única. E aí, no Nelson, né, que é, talvez seja a nossa referência máxima da pediatria, esse é o Nelson 2020, e ele deixa bem claro, ele ainda põe 50 uma vez por dia, ponto final. Né? Então, você pode escolher entre fazer uma, duas ou três vezes por dia, mas você tem a possibilidade, né? Às vezes a mãe fala, olha, eu não consigo oferecer eu mesmo a dose três vezes por dia. Eu mando para a escola, quando tinha escola, né, a seringa volta cheia, o pai esquece do remédio, enfim. Né, às vezes a mãe confia só nela e o fato de usar uma vez por dia pode garantir o sucesso do tratamento. E lembrando que os macrolídeos têm apresentado uma resistência crescente. Esses dados ainda são pré-pandemia. Né, tem um artigo que mostra 90% na China. Né, agora com esse uso de azitromicina, assim, eu não sei o que vai acontecer, mas enfim. É, com certeza esse dado ainda vai aumentar. Então ainda teria um pouco mais de receio assim, de usar. Não só por comodidade, realmente só se fosse um quadro alérgico, né, que a criança teve anafilaxia, enfim, seria uma opção de usar um macrolídeo nessa situação. Então mais força para a moxa, podendo usar uma vez por dia. Otites, né, de tabela, vai um pouco de sinusite. A otite tem os guidelines da Academia Americana. Esse saiu em 2013, já faz um tempo, e ele vai ditando norma até sair o próximo. Realmente ele sai a cada 8, 9 anos, deve estar para sair o novo guideline de otite. Nesse guideline, aqui na parte esquerda, né, que eu traduzi embaixo, primeira linha, amoxa. Né, quando a gente traduz o 80, 90 do americano, ele vem 50 para nós. A nossa dose é 50 miligramas quilo dia. Né? Ou clavulanato, e aí tem uma marquinha lá. O clavulanato, se o paciente recebeu antibiótico nos últimos 30 dias, ou se tem uma conjuntivite associada, porque o hemófilos ele é muito comum nas conjuntivites purulentas. Então tem essa recomendação. Alternativa, cefuroxima, que é o Zinat. Né? Eu digo nome comercial porque o pediatra conversa assim, né? Enfim. Então vamos ver só esse degrau inicial. E aí, do próprio Nelson Novo, também eles colocaram um organograma que contempla esse guideline da Academia Americana. E ainda traz um pouquinho daquele watchful waiting, né? Quando você pode eventualmente não usar antibiótico, né? Se a criança, por exemplo, vamos supor que a criança tem mais de 2 anos, tem uma otite unilateral, a febre não chega a 39, não tem otalgia severa, você poderia acompanhar essa criança ambulatorialmente e reavaliá-la, né, em torno de 2, 3 dias depois. Bom, e aqui só para... Eu não vou entrar em detalhe do watchful waiting, mas, por exemplo, menores de 6 meses vai usar antibiótico sempre, né? E 6 meses a 2 anos, também se tiver otite supurada, se tiver bilateral, se tiver algum quadro grave, que geralmente é o que chega para o pediatra, mais comumente. Né? Enfim, então só o que eu quero focar é ele naquele quadrinho amarelo, perdão, no quadrinho azul. Amoxa, traduzindo 80 a 90, são 50 miligramas quilo dia. E se ele recebeu antibiótico nos últimos 30 dias, suba um degrau. Ok? Eu acho que isso é no geral assim, que eu gostaria de falar nesse momento. E aí, com a vacinação das pneumoconjugadas, né, o espectro etiológico da otite mudou muito do que a gente estava acostumado. Naquela pizza que a gente conhecia, assim, era o pneumo maior, depois hemófilos, depois uma fatia pequena de moraxella. Né, e houve uma inversão completa. Né? Esse dado é de 2015, tem muitas referências com essa etiologia, variando um pouquinho entre um e outro. Mas o que chama atenção é que o hemófilo subiu do ponto de vista... Né, de causador de otite média aguda. Nesse artigo, 56% de hemófilos. Olha essa pizza. A pizza ficou completamente distorcida do que a gente conhecia. Depois, moraxella, e lá em 12%, pequenininho, o pneumo. Né, então, esse processo lento
Você vê, esse é o de 2011, o Nelson 2011, o Tite. Que me chamou muito a atenção é que ele coloca amoxiclavulanato como a primeira escolha. Olha só, aqui embaixo, ó, tem a bússola do possível, né? Eu não estou falando que a gente vai... Agora, já a mãe me ligou a 11h45, eu já vou passar a usar amoxiclavulanato. Então, isso é uma perspectiva, né? Deve sair um guideline novo, pensando nessa pizza do Hemófilos. Nesse slide, também, eu ia só focar um dado, né? Que a orelha média... ela tem um benefício do ponto de vista da farmacologia dos antibióticos. O antibiótico permanece naquele líquido da orelha média mais tempo, a concentração é mais prolongada. Então você pode usar de 12 em 12, por exemplo, né, os BDs da vida, você pode usar de 12 em 12 sem nenhum problema. O nível sérico está garantido, o nível local está garantido, né, na orelha média. Então esse é um dado importante, porque quando falar de pneumonia a gente vai ver algum aspecto um pouquinho diferente. Bom, e um outro dado importante, com o uso da vacina pneumocócica, a resistência tem caído do pneumo. Não no mundo inteiro, alguns artigos têm umas discrepâncias, mas existe uma tendência à queda e o americano já está pensando em voltar de novo para a dose basal para o otite média aguda. A gente nem foi, eles já estão voltando. Também é um dado a mais, também tudo nesse universo do possível, né? E aí isso gerou, esses dados geraram, que vem sendo discutido, geraram muitas controvérsias. Então eu coloquei um artigo do pró e um do contra. Então um professor lá de Denver, ele diz o seguinte, nós não concordamos com essa mudança, que essas mudanças epidemiológicas sejam suficientes para a gente trocar de amoxa para amoxiclavulanato em toda criança com otite média aguda. Né? Porque existe a resolução espontânea. Né? Aqui são dados próximos do que eu disse, o pneumo em torno de 20, hemófilos metade, moraxela 75. Ou seja, mesmo que os hemófilos aumentaram, metade deles vão melhorar sozinho. Talvez isso não justifique a gente já subir um degrau de cara, assim, né? Sabe, não existe mais amoxa para otite. Né? Então, não estamos convictos se não houver mais estudos. E aí, um outro professor lá de Rochester, de Nova York, esse Pititeiro, se você for no PubMed e colocar Pititeiro e otite, tem 152 artigos. Então, é uma pessoa que estuda muito otite. Então, ele disse, eu concordo com amoxiclavulanato, porque 50% dos hemófilos, todos os moraxelos, são resistentes à amoxa. Ele ainda fala, o hemófilos faz um biofilme. Então, esse biofilme talvez possa dificultar um pouco a recuperação do hemófilos, dar essa falsa impressão de que ele teve essa cura espontânea. Então, também, né, são questões abertas. Eu estou colocando muitas interrogações em Arial 20 aqui para a gente ter essas considerações. Do ponto de vista respiratório, eu peguei alguns dados da sociedade brasileira. Né? Tem dois guidelines de pneumonia, né? De pneumonia adquirida na comunidade. Esse é de 2018, só para colocar um antibiótico de primeira escolha. Então, bem resumido, amoxa. Aqui existe essa possibilidade de usar de 8 em 8 ou usar de 12 em 12, que a gente vai conversar daqui a pouquinho. Né? Só deixa isso em mente. Bom, e saiu agora recente, na semana passada, um guia também de pneumonia na comunidade, só com algumas complicações, a pneumonia que derramou, a pneumonia com empiema, enfim. E aí, nesse contexto todo, né, acho que assim, o pediatra bate o olho, a gente está acostumado a ver algumas questões. Né? O que é mais importante é que eles começam com pene cristalina e AMP, se não houver melhora, mesmo na região central, mesmo se tiver um derrame parapneumônico, ele foi drenado, você mantém a AMP e o paciente melhora. Se não melhorar, você vai considerar cobrir estáfilo, né? Usar céfalo de terceira ou, eventualmente, até céfalo de quarta. Né? Então, acho que é uma escadinha que o pediatra está acostumado a subir essa escada aí com muita habilidade. Ok? No lactente é o que chama a atenção, né? Porta de entrada, cobrir estáfilo. Né? Se não tiver a porta de entrada, você talvez tenha que ampliar um pouco mais, usar uma cobertura para estáfilo e uma céfalo de terceiro. Né? Eu deixei o material lá, enfim, depois a gente pode discutir com mais calma, mas esse seria um panorama dessas pneumonias. E esse é uma figura de um atlas, que é o atlas do Red Book, né? O atlas do livro da Academia Americana de Pediatria, que é um casinho bem interessante, que quem nunca, né? Qual pediatra nunca viu um lactente com distensão abdominal, prostrado, taquipneico, né, com aquele quadro sepsi-like, e que na evolução, na verdade, era um ilho paralítico, né, e faz uma pneumonia estafilocócica. Aqui foi um empiema, eles isolaram o estafilo, né, então isso realmente é uma situação que a gente já viu, né, de a criança ter... Uma vez eu vi um paciente, né, que foi atendido por um aluno, enfim, com essa distensão abdominal, ele pediu um raio-x de abdômen,
segmento da base pulmonar que foi capturado pelo raio-x, tinha uma pneumatocele lá. Falei, ainda bem que pegou essa pneumatocele, né? Enfim, então são situações também que a gente observa no dia a dia. E a novidade do trato respiratório, primeiro, não usar antibiótico. Então você olha isso e fala, nossa, isso aí, aí eu já não concordo. Aí já é uma situação que é bem tensa. Eu estava conversando com a professora Luz Maia, da Pneu, ela falou, isso em 2011 já tinha um guia europeu conversando sobre a possibilidade de não usar antibiótico na pneumonia. Mas eles têm um painel viral, você tem um dado mais consistente. Mas eu acredito que em torno de 10, 15 anos, talvez a gente possa chegar nesse processo, né, de ter um suporte aí laboratorial para a gente ter convicção e também, né, ir se acostumando com a ideia de avaliar uma pneumonia e realmente não usar antibiótico. Enfim, existem tabelas que podem usar scores para ver se é mais viral ou bacteriana, mas enfim, então coloquei isso como uma consideração para a gente ir metabolizando. Né? E um dado interessante aqui também, olha aqui, ó, o tratamento oral, amoxa, e ele sugere não usar 3 vezes por dia. Perdão, não usar 2 vezes, mas usar 3 vezes, de 8 em 8. Porque diferente da orelha média, o pulmão já não tem essa facilidade do antibiótico penetrar tão bem igual na orelha média. Existe uma barreira, que é a barreira hemato-alveolar, né, que tem um pouco assim, de semelhança com a hematoencefálica e que ela vem sendo mais descrita, de forma que um pensamento comum, tipo antibiótico, tem um nível sérico bom, você fala, o pulmão recebe todo o sangue, então nem preciso me preocupar, que se tem nível sérico, a pneumonia está indo bem. Né, então não é bem assim. Alguns antibióticos têm uma concentração nesse líquido, né, que recobre o alvéolo, metade da sérica, né, que é o caso da amoxa. Por isso que alguns autores têm sugerido, né, se for usar amoxa, amoxiclavulanato, dê preferência para 8 em 8, mas também não é um assunto resolvido. Tem até pesquisador da Bahia que fez alguns estudos e mostraram que em 2 vezes funciona. Mas eu ainda acho que esse dado é forte, né, se for um paciente grave, né, faz evolução arrastada, eu tenho preferido mandar com prescrição de 8 em 8 horas. Bom, um pouquinho de sistema nervoso central, né? Também uma criança que a gente sempre tem a chance de receber algum pronto-socorro. É um paciente de 4 anos de idade, com quadro super agudo, né? Bem rápido, febre muito alta, né? Apesar que a febre não tem esse marcador obrigatoriamente de gravidade, mas enfim. E o paciente prostrado, olhar vago, obnubilado, né? Isso aqui, primeiro, para a gente pensar no sistema nervoso central. Segundo, todo paciente de pronto-socorro com febre tem obrigatoriamente que ter os sinais meningos verificados e anotados. Né? Olha quanto tempo demora. Bom, não foi tão rapidinho, mas enfim, para fazer, né, a rigidez de nuca. Já olha o Brudzinski. E se for menor de 1 ano e meio, já passa a mão na fontanela. Isso aí não vai demorar 30 segundos. Né? E com certeza você vai ter um respaldo bem forte de falar, ó, eu examinei, naquele momento não tinha sinal meníngeo, e aqui está anotado na ficha, né? Acho que isso é muito importante, né? Para a gente ficar sempre com isso em mente. Né? E lógico, né? Se houver da meningite. A meningite não tem muita novidade para nós. Né? Tem até o ditado, se quer que a meningite vá bem até o fim, prescreva Rocefin. Né? Mas o americano, como ele tem um índice de pneumo resistente seguramente maior que o nosso, eles tiveram praticamente uma década em que toda meningite era vancomicina com ceftrexone. A vanco no pensamento de cobrir os pneumococos resistentes. Né? E agora, recentemente, né, se a gente for ler o texto todo, ele fala, agora até na região embaixo, onde está a terapia empírica, ceftrexone bem do lado, a vancomicina não é mais necessária. Só em regiões onde tem uma prevalência do pneumo resistente, no caso do sistema nervoso central, pelo menos maior do que 5%. E aí, já há um tempo também, só para lembrar, né, a dexametasona, o corticoide, né, para a dose pediátrica, ele sugere 0,6 kg dia, ou seja, 0,15 kg dose, por 2 dias seguidos, né, que vai ter uma melhora em relação à parte auditiva, né, em algumas sequelas neurológicas, principalmente mais bem documentada para o hemófilo e para o pneumo. E a primeira dose, né, o ideal é que fosse um pouquinho antes ou concomitante ao antibiótico. Então, quem está no pronto-socorro, né, quando tem uma suspeita de meningite mais consistente, né, considerar essa possibilidade de usar o corticoide. Porque se passar de 1 hora, esse benefício realmente não vai ter. Já existe muita controvérsia em relação ao corticoide.
quando o pneumo resistente era mais presente, né? O corticoide desinflama a meninge. E a vanco é uma molécula grande, que ela já passa com dificuldade, né? Passaria melhor na barreira inflamada. Se você desinflamar muito rápido, poderia ter esse comprometimento. Mas enfim, então agora que os pneumos aparentemente estão diminuindo, né? O americano voltou a ficar só com o ceftriaxone e o corticoide está aí junto. Bom, alguns aspectos da sepse. Você tem as horas aí, por favor? Que horas são? Horas. Bom, alguns aspectos da sepse. 4 minutos. Alguns aspectos da sepse estão em relação ao antibiótico. Existem vários, né, as campanhas do sepse survival, né? Essa é de 2020. E acho que o que é mais importante, que eu vejo de mais importante, o antibiótico, ele está no kit primeira hora da sepse. Então, se o pediatra tem que se mente, olha, a criança está com sepse, eu tenho que colocar esse antibiótico na veia em até uma hora. Isso aí, hoje em dia, é um paradigma universal. E uma droga comum, a gente já vê uma tabelinha, tem várias sugestões, assim, em questão de sepse. Uma droga comum, né, para criança saudável, com uma sepse adquirida na comunidade, seria uma céfalo de terceira geração. A gente vê até lá no Serup, no pronto-socorro, muitas crianças aí com quadro séptico, né, a esclarecer, enfim. E aí, eventualmente, ficam com essa ceftriaxona, mas respeitando esse prazo de uma hora. Então, nessa hora, né, eu vou focar, lógico, em antibiótico, mas nessa hora é a ressuscitação volêmica, é o antibiótico e uma droga vasoativa mediante alguma necessidade, né, mas isso já é com um emergencista, com um intensivista que vai avaliar essas questões. Esse é um artigo do PIVA, né, que é uma referência muito forte nossa, brasileira, para UTI e algumas situações de gravidade na infância, né, enfim, outros, do Pedro Serini, enfim. E ele traz uma tabelinha, esse artigo ele é de 2020, né, já utilizando essa nova campanha de sepse nova, né? E aí ele coloca, olha lá, sepse sem foco definido, na faixa etária geral, né, que lógico que ele não discutiu muito a questão neonatal. Ceftriaxone, se for de origem hospitalar, a gente vê muito, a criança está internada, faz uma sepse, vancoencefalo de quarto, assim, essa tabela não tem muita novidade, assim, né? Mas é bom sempre a gente estar reforçando, né, e lembrando, né, desse uso do antibiótico rápido, porque às vezes você está muito preocupado na questão pressórica, na questão volêmica, na diurese, no cateter central, né, eventualmente numa intubação, tudo isso é importante. Mas não pode esquecer, né, do antibiótico nessa primeira hora. Ok? Eu não vou detalhar todos os aspectos, né? Vai ficar na mão de vocês aí para uma avaliação mais detalhada, né? Enfim, para fechar então a nossa conversa, aí vou englobar um pouco de todas essas áreas, que é um pouquinho do estafro, né? O estafro ele tem mudado algumas questões, algumas condutas assim, na pediatria, e tem algumas situações que vão chegar para ficar. Então, o estáfilo, existe um degrauzinho de cobertura para o estáfilo, também que já é antigo, né? O pediatra vive com uma oxacilina ou com a céfalo de primeira no bolso, isso é o dia a dia da pediatria, de quem trabalha em pronto-socorro, enfermaria. Então, o estáfilo tem aqui em azul o primeiro degrau de cobertura, que seria a oxa e a céfalo de primeira, como os mais utilizados, que também compartilham um espectro semelhante com a céfalo de quarta e com o meropenem, ou seja, usar cefalotina e cefepime seria meio pleonasmo, no sentido do staff, porque eles cobrem a mesma coisa, assim, nesse pensamento. E aí, vamos dizer, há quase 20 anos, né, tem surgido esse estáfilo resistente, a oxa e a medicilina, que o nome nasceu pelo americano, adquirido na comunidade, que é o CA, Community Acquired MRSA, ou Community Associated MRSA, que é o MRSA associado, ou seja, é o MRSA que nasceu em casa e vem de uma criança que nunca passou pelo hospital. A criança tem uma osteomielite, chega no pronto-socorro e ela está com um estáfilo resistente. Isso tem aumentado, né, com o tempo. Seguramente a gente tem MRSA na nossa região, né? A gente está fazendo um levantamento para avaliar alguns MRSAs lá do HC, para ver se tem alguma casuística que possa fortalecer um pouco mais esses dados locais nossos. Enfim, para se cobrir o MRSA, né, aí você tem um degrauzinho do vermelho para cima, que seria o uso da Clinda,
ou do Bactrim, assim, particularmente em partes moles, né? Mas enfim, não tem estudo em todas as áreas, mas enfim. Então, por isso que a gente tem utilizado o Clinda com um pouco mais de liberdade, pensando na cobertura do Camarsa, né? Que é assim que ele chama. E mais um degrauzinho acima, a gente tem a vancomicina e a tecoplanina, também nossos aliados antigos. E em roxo, as novas drogas para cobertura de gram-positivos multiresistentes. E aí tem o linezolida, que é o Zivox, também a gente já usou em algumas situações. Ele tem a grande vantagem de ter ele via oral, né? Seria como se fosse, entre aspas, uma vancomicina oral, apesar do preço ser muito caro. A dalbavancina, que é uma nova vancomicina que tem uma vida média longa, que vai ser feita uma vez por semana, daqui a um tempo a gente, tipo, o paciente vai tomar 14 dias, tomaria hoje domingo, domingo que vem vai embora. São 14 dias, entre aspas, de vanco, seria a dalbavancina. A daptomicina também, muito uso em adulto, em criança eu não vejo muito. E o ceftaroline, essa droga, ele é uma vedete, é a cefalosporina de quinta geração, né, que passou a cobrir o Marcia, é o único beta-lactâmico que cobre Marcia, incluindo Marcia que vem de casa, e o Marcia hospitalar. Então eu vou mostrar daqui a pouquinho que a gente tem visto que o americano já tem trocado a vanco pelo ceftaroline. Então também daqui a algum tempo a gente não vai usar mais vanco como primeira escolha. A gente vai usar o ceftaroline por causa dos eventos adversos, particularmente renais. Né? Então essa tabelinha é importante da gente tê-la em mente, essa sequência. E o Marcia, olha, ele estourou no mundo inteiro, né? Já em 2005, lá no Texas, 3/4 das crianças que vinham de casa lá no pronto-socorro do Texas eram crianças, né, com estafo que tinham Marcia. Eles pararam de usar oxa, pararam de usar céfalo de primeira, eles já pularam da clinda para cima, ou seja, como se a gente já começasse do degrau vermelho para cima, em algumas regiões onde o Camarsa está mais prevalente. E o Camarsa, o pacote de genes, né, o SCCMEC, que carrega a resistência, ele é menor do que o Marcia hospitalar. Então ele consegue passar para o colega estáfilo com muito mais facilidade. Ele manda um WhatsApp para o outro estáfilo e ele mostra como ficar resistente, né, sendo um Camarsa. Enquanto que o Marcia hospitalar, esse pacote é muito grande, é mais difícil dele enviar para um outro estafilococcus. Então por isso que o Camarsa tem tido essa disseminação importante. E aí voltando, a gente viu aquela tabelinha, né, mostrando no Marcia, né, mais abaixo, olha, vancomicina, lá no mar, seguindo o mar, descendo onde está roxinho, vancomicina, linezolida, daptomicina. E aí, a sulfatrimetropim, a clinda e a doxicilina seriam particularmente eficazes no mar adquirido na comunidade. Tudo bem? E aí, do estafilo sensível, a gente tem esse perfil, né? O que eu poderia chamar a atenção nesse aspecto? Lá na Ampsulbactam, que é o Nacin, ele é sinônimo do amoxiclavulanato, a gente poderia quase escrever, né, associado ali no estafilo sensível, né? Então, mostrando que ele cobre também, né? Igual eu disse, na osteomielite, alguns autores colocam, os mais estudados seriam oxa e céfalo de primeira, né? Enfim, acho que seria esses detalhes mais importantes desse aspecto. E para terminar, eu fiz esse slide de texto assim para resumir o que tem nesse livrinho de 2021 em relação ao Camarsa, porque é um patógeno a ter sempre em mente, assim, ele vai aumentar, com certeza todos nós pediatras vamos ter um dia que a gente vai ter uma criança que veio da comunidade com um estafilo que não está respondendo à oxacilina, né, como a gente esperaria que respondesse. Então ele é recente, nos Estados Unidos ele corresponde a 30 a 80% dos estafilos, né, ele é resistente aos beta-lactâmicos, exceto ao ceftaroline. O tratamento, então esse é o dado importante, se a criança tiver um estafilo sensível à oxa vai matar mais rápido, ela é melhor do que a van. Então, por exemplo, a criança vem grave, eu falo, vou dar vancomicina, eu falo, mãe, eu vou dar vancomicina, que eu vou dar o melhor antibiótico para o seu filho. Não é o melhor se for um estafilo sensível, se for um estafilo sensível, a oxa é melhor. Então, por isso que quando vem um antibiograma, às vezes você descalona e você ajusta, né? Ou eventualmente você entraria com oxa como primeira escolha, mas isso é só um comentário. A vanco, a cobertura é de 98%, né, cobertura bastante alta. Existem alguns estudos mostrando que talvez, é para os pediatras, hein, a vanco vai ser usada em 60 por quilo para todo mundo, não só para o sistema nervoso central, 60 quilo dia, quero dizer, né, também isso é uma perspectiva. A clinda, 70% a 90%. Né, a sulfatrimetropim,
Classicamente é pele e partes moles, né? Eu já vi criança receber sulfatrimetropim para Márcia pulmonar e evoluir bem, né? Não estou falando que é para usar de rotina, mas é uma opção que a gente tem na manga. Linezolida 100% e o ceftaroline, ó, dois aspectos importantes. Na clinda, existe um teste que mostra se ele tem uma resistência indutível. Às vezes o Camarça é sensível à clindamicina, mas quando você começa a usar, no meio do caminho ele fica resistente. Também é uma perspectiva, existe um teste que coloca uma eritromicina junto com a clinda no disco, onde tem a placa que está crescendo a bactéria, para a erito ficar cutucando o estafo. Onde ela cutuca, o estafo passa a ficar resistente e faz esse formato de D, que seria um D-teste positivo. Ou seja, vai ser muito raro de você ver, mas se você pega um estafo Marsa escrito D-teste positivo, significa esse Marsa da comunidade, ele é sensível à clinda, mas ele vai se tornar resistente com qualquer estímulo que existir. Então aí a gente sobe um degrau. E o último dado, né, que eu acho que é um dado bem forte, né, lá no comecinho do livro, ele coloca mudanças, alterações notáveis nesta edição. Tem algumas questões, mas ele fala, nós mudamos a nossa recomendação do Marsa da Vanco para o ceftaroline. Então, todo o livro, menos o sistema nervoso central, que ainda não está bem estabelecido, ao invés de vancomicina como primeira opção, eles têm usado o ceftaroline. Né? Ainda é um custo alto, mas talvez não se assustem, né, se daqui a algum tempo a gente, tudo que for usar banco, a gente passar a usar o ceftaroline, né? E mais uma vez, a dalbavancina, que tem essa meia-vida longa e permite o uso uma vez por semana. Bom, muito obrigado, né? Esse que eu gostaria de falar, né, como um start assim, para a nossa conversa. Deixei o material lá no link. Espero que todos possam, quem tiver interesse, ter pego o link, né, e utilizar o material da melhor forma possível. Pessoal, muito obrigado. Obrigado, Sr. Paulo Fucasi, pela bela e atual apresentação de um tema tão importante, né? De antibióticos aí na infância. Doutor Valério Grandieri, por favor. Bom dia, parabéns, Paulo, pela excelente e esclarecedora aula, né? Tanto para pediatra de emergência como para nós de ambulatório, né? Eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para fazer uma propaganda do nosso SGP Online 2021, que é o Simpósio Goiano de Pediatria, que acontecerá nos dias 18 e 19 de junho e contará com a presença de profissionais de renomes internacionais, inclusive Dr. Paulo Fucasi, né? Vai ser um evento imperdível e quem não fez a sua inscrição que pode fazer. Agora, partindo da nossa aula, uma coisa que, Paulo, que incomoda muito, pelo menos eu e os pediatras em geral, é a quantidade de vezes que as crianças vão ao pronto-socorro, né? E aí o doutor, até o doutor Jaime Murarovski, num artigo, que é a perigosa cultura do pronto-socorro, ele questiona por que as crianças vão tanto ao pronto-socorro. Será que é porque o atendimento é mais rápido, mas naquela classificação de risco, se a criança não é amarela, não é vermelha, ela às vezes espera 2, 3 horas no pronto-socorro. Então, às vezes não acontece de ser um atendimento rápido. Ou será que é porque é um lugar que onde vai fazer mais exames, né? Então, gostaria de que você comentasse. Você concorda que quanto mais se vai no pronto-socorro, sem necessidade, maior a prescrição de antibióticos? Valéria, eu não tenho dúvida. Acho que isso é um fato bem consagrado. Assim, até eu lembro de um paciente, que é a primeira vez que eu estava atendendo, enfim, a criança estava com otite, na época eu usava antibiótico para todo mundo. Eu falei, mãe, eu vou passar uma amoxicilina. Ele falou, não, doutor, ela tem alergia à amoxicilina. Eu falei, não, me fala como é que foi. Ela falou, ah, ele passou mal o fim de semana, ele teve uma febre no sábado, isso ele tinha 11 meses de idade, e no domingo... Febrona, doutor, 39,2, 39,3. Fui lá no pronto-socorro, o médico viu que a orelhinha estava vermelha, segundo os dados, né? E passou a amoxicilina. Ele passou a amoxa, daí às 5 horas ele pintou todinho, mas a febre melhorou rapidinho. Eu já fiquei pensando, né? Enfim, e ela falou, aí eu voltei lá, ele passou claritromicina, aí não voltou mais da alergia, e ele ficou, tomou os 10 dias, ficou excelente. E ela falou uma frase fatal. É, mas a amoxiclavulanato ele pode tomar. Tem intervenção de edema súbito, tá vendo? Talvez se fosse no pediatra, verdade, né? Uhum. Com mais consciência de uso,
Talvez não tivesse tido todo esse rebuliço na vida do menino e um diagnóstico, talvez, né? Talvez, inadequado. É, e falando disso, aí aqui fala, né? Você acha que toda febre alta é sinal de infecção e deve ser prescrito antibiótico? Porque tem um estudo lá na Austrália, eles fizeram um estudo com 16 mil casos de crianças com febre, demonstrando o baixo valor preditivo desta relação, pois constatou-se que menos de um a cada 250 crianças febris menores de 5 anos evoluiu para doença invasiva, e sendo esse risco próximo de 3,2%. Valéria, acho que esse é um dogma, assim, que é muito milenar, assim, na pediatria, né? Nas mães, nas avós, sabe? Tipo, teve 39, cadê o antibiótico, né? Eu acho que isso tem diminuído um pouco. Assim. Existem alguns guidelines que já usaram a febre como um marcador. Até aquele da otite de Watchful Weight, põe, se for mais que 39, né, talvez você possa considerar o uso do antibiótico. Assim, pensando em gravidade, não seja bacteriano, isso. Porque também você vai acompanhar do mesmo jeito. Mas enfim, tem alguns guidelines de lactente jovem com febre, que colocava essa febre a 39. Então isso tem algumas situações. Mas sim, hoje em dia a gente não considera muito mais, né? Ainda mais. É observação, acompanhamento. Só vou colocar um parênteses, um casinho até que eu não vi, mas me ligaram, né? Uma colega, uma ex-residente nossa, estava de plantão, enfim, e tratando uma criança com Kawasaki. Então, ela falou, é um Kawasaki, falei, será que não é Simpê, né? Hoje em dia, se falou em Kawasaki, a gente pensa em Simpê. Eu falei, não, mas é um Kawasaki clássico, bem evidente, e aconteceu o seguinte com ela. Ela começou com uma febre, e febre do Kawasaki é 39,5, 40, febrão, entendeu? Aí fez hemograma, tinha leucocitose, que também é esperado no Kawasaki, fez VHS aumentado e fez um EAS e tinha 25 mil leucócitos. 40% dos Kawasaki pode ter uma leucocitura estéreo. Então, nesse intempestivo, entraram com ceftriaxona para o menino. E aí o que aconteceu no Kawasaki? Ele começou com exantema no dia seguinte, entendeu? E aí bagunçou o diagnóstico todo, até alguém, né? No fim ela chegou, ela fez infecto, né? Até colocar um fim da meada, né? E ver o que, que aconteceu. Seria tanto que o fator febre alta interfere, induziu a um uso inadequado de antibiótico. Assim, não estou falando como médico do dia seguinte, também é bem fácil. Né? Na segunda-feira, chega, ah, mas por que fez isso? A cultura está na mão, mostrando que não é. Mas enfim, né, talvez, né, se não tivesse um marcador tão forte, né, essa leucostura tão pouco expressiva, eu não sei se às vezes poderia segurar um pouco, né, e observar a evolução. Né? Mas essa consideração é bastante importante. É, outro caso, assim, nessa pandemia, os pais, né, estão deixando de fazer as vacinas, né, do cartão nacional. E a gente sabe que a partir da introdução das vacinas contra hemófilos, pneumococos, agora ainda vai ser aprovado o pneumo 20, né, houve uma diminuição importante na ocorrência das doenças de maior potencial de gravidade. Uma vez que esses agentes têm sido os principais responsáveis por doenças como pneumonia, meningite, sepse, na faixa etária até os 3 anos. Eu queria que você comentasse sobre a importância das vacinas na prevenção do uso. É, assim, acho que nessa pandemia, todos os segmentos sofreram. E a pediatria sofreu em alguns aspectos, assim, né? E seguramente um deles foi esse fato da mãe não ter mais tranquilidade para sair para várias coisas. Sei lá, até consulta, não faz consulta mais. Imagina que até as consultas de poliomielite sofreram aí um déficit assim, nesse sentido. Então, eu não tenho números na mão, mas essa lacuna da vacina ela é forte. Né? Até vai ter uma aula do professor Safad no evento, né? Falando sobre isso, as oportunidades perdidas na Covid. Assim. Então, acho que isso... Mas acho que o pediatra tem isso EV forte, assim, né? A gente tem essa parte vacinal muito forte. Mas a pediatria perdeu um pouco de contato no dia a dia com a mãe. Né? E aí, como a gente viu que os pneumos residentes caíram com as pneumocócicas conjugadas, né? A gente pode, às vezes, ver o reverso, né? Com essa falha vacinal, tudo voltando a subir um pouquinho de novo, né? Dá até medo de voltar aquelas epiglotites quando a gente era R1, R2, né? Primeiro vinha assim, né? Todo mundo com medo de entubar, porque, enfim. Mas eu acho que essa é uma questão fundamental também, indiretamente, que vai impactar nos antibióticos, sem dúvida nenhuma. Outra coisa, as infecções de vias aéreas superiores, né, elas fazem parte da maior parte das consultas ambulatoriais e de pronto-socorro, né, 40% a 60%. E é o principal motivo para o uso do antibiótico na criança. Qual orientação você daria para o profissional do pronto-socorro frente a um caso de IVAS, não usar um antibiótico indiscriminadamente? Bom, esse é um contexto que
vai depender um pouco da situação, da consulta, do caso, da história, do exame, né? Mas acho que um dado importante que eu vejo algumas vezes, por exemplo, a criança vem com uma amidalite resistente, por exemplo, né? A gente sabe que 85% a 90% das dores de garganta com febre são virais. Então, se você vai passar a usar antibiótico para todas as dores de garganta com febre, você vai estar, entre aspas, né, querendo matar vírus em grande parte das vezes. Mas, às vezes, o profissional passa uma medicação, por exemplo, uma amoxa, uma penicilina benzatina, às vezes examinando sorofaringe, entendeu? Às vezes, a gente tem um baço palpável, uma mononucleose que está ali alertando, né? E falta o exame físico completo. Então, acho que esse dado é bem importante. Primeiro, um exame físico completo, lembrar desse mesmo potencial viral que, né? Mesmo no pronto-socorro. Né? Isso não tem nem discussão, acho que eu nem precisaria falar isso, mas é um reforço que é importante, né, para avaliar. Então, a gente já viu chegar mononucleose lá no pronto-socorro, e que foi duas vezes no pronto-socorro, trocaram o antibiótico, a criança estava com ceftriaxone M para uma amidalite, porque tinha um baço enorme, o hemograma tinha uma linfocitose com linfócito atípico, assim... Eu vou dizer que era mono escancarada, assim, né? Tá certo? Mas não foi diagnosticado porque não foi examinada, né? Então, esse é o dado importante, essa parte da anamnese e exame físico completinho, para a gente fazer a avaliação e ter o pensamento, né? Que a maioria esmagadora é viral. Então, acho que a gente podia partir do pensamento. Eu não vou usar um antibiótico. O que que tem nesse paciente que possa me dizer a usar um antibiótico? Há um tempo atrás, eu conversei com um professor lá da USP, que dá plantão no Sírio-Libanês, ele chama Antônio Carlos Pastorino. E ele falou, ó, o protocolo do Sírio é o seguinte, dor de garganta com febre, a gente faz o teste rápido, coricultura. Aí o pai vai lá no laboratório, daí 15, 20 minutos, volta, teste rápido na mão, estrépito. Se for estrépito, eu passo antibiótico. Se não for, eu passo sintomático e volto, se tiver alguma intercorrência. Ele falou, eu já nem sei mais tratar a amidalite de ser um teste rápido. Então, assim, aonde o laboratório pode dar uma muletinha para nós também, né? Mas enfim, né, acho que são esses dados aí. É, e também, nesse artigo do Dr. Jaime, ele enfatiza que no PS começa o tratamento e que depois a criança tem que, os pais, né, tem que levar as crianças para o seu pediatra para fazer o acompanhamento, né? E porque tem uma cultura que iniciou o antibiótico, a gente não deve terminar, não deve suspender, né? Que deve fazer os dias do antibiótico. O que você comenta sobre isso? Eu acho que isso é importante, sabe? Tem o dia seguinte que você vai fazer algumas tomadas de decisões. Então, por um lado, eu acho que também não seria muito conveniente, às vezes você trabalha num local que tem vários médicos, numa UTI, uma enfermaria que você está de cobertura, e fica aquele troca-troca de antibiótico. Por exemplo, eu, particularmente, eu tenho mais tranquilidade de usar oxa do que céfalo de primeira. Por exemplo, no artrite séptico. Chegou uma criança com artrite séptico, fez uma lavagem e vai completar antibiótico. Aí eu fico muito mais... Eu gosto mais de óxido, tem mais estudo. Enfim, também não tem nada com o laboratório, mas enfim, mas eu gosto da óxido. Vamos supor que a criança está com céfalo de primeira. Acontece muitas vezes. Eu não vou trocar porque eu gosto mais do antibiótico, sabe? Porque aquele troca-troca de antibiótico desesperado e no fim vira uma confusão. Então acho que tem que ter uma linearidade, mas também o médico pode ter a força de suspender umas vezes. Tem que descalonar, não é porque começou que não vai dar. Continuar. Não é porque começou um antibiótico ambulatorial que o médico fala, nossa, isso virou um exantema súbito, sabe? Mãe, suspende o antibiótico. Como é uma mononucleose, né? Isso acontece, né? Uma vez eu vi uma criança... urinária. Uma criança, era lá no hospital da criança, a criança era uma pré-escolar e estava como sepse e hepatite transinfecciosa. Aí fui ver a criança, apesar de estar muito quitérica, ela tinha uma cara de Kawasaki, estava com conjuntivite, exantema, adenomegalia, mãozinha inchada. Eu falei, gente, isso é um Kawasaki. E aí era uma hidropsia de vesícula biliar, que é uma manifestação acessória do Kawasaki. Né? E ela estava com vanco na época, né? Vanco e Fortas, que era também um dos fortes da época. Eu falei, gente, vamos tirar esse antibiótico e entrar com gama. Todo mundo falou, nossa, ele tá doido, né? Vou tirar. E no fim... Aí fez um ultrassom, mostrou, enfim, no fim era Kawasaki e ela melhorou com a gama. Então, um exemplo assim, né? Pegar uma sepse e tirar para nada, né? Às vezes a cultura é negativa. Acho que tudo isso tem que ser discutido com muita clareza, assim, sabe? Pra gente, um dado importante, pra gente poupar os antibióticos. Né? Se a gente for ver quantos antibióticos novos que a gente tem na pediatria nos últimos 10 anos, e quantos bichos bravos, né? Quantas bactérias resistentes, quantas KPC, ISBL, esses hemófilos resistentes, monoxial resistente. Quantos bichos resistentes que saíram, essa guerra é inglória. Sabe? A gente não consegue. Se a gente não tiver um uso racional, né, usar da melhor forma possível, a gente não chega no fim dessa história. Né? Então, acho que isso é importante. Né? Todos esses aspectos que você comentou. Né? De, primeiro,
ter a consciência dos quadros virais, né? Tirar essa cultura do antibiótico, que eu acho que o pediatra está trabalhando com isso. Essas gerações novas já têm uma consciência maior. Às vezes a avó querendo antibiótico, mas a mãe falou, calma, mãe, por favor, né? Calma que ele está acompanhando, está examinando, está vendo, né? Não tem aquele desespero né, do antibiótico. Parece que deu antibiótico, está salvo. Né? Naquele caso do Kawasaki, não foi, deu antibiótico confundido. Mas enfim, são essas questões, é importante, né? Não, excelente, obrigada. Eu que agradeço. Doutora Valéria, já estamos partindo para finalizar a nossa live. Tem algumas perguntas aqui, professor Paulo, vou fazer apenas uma. Os antibióticos, a ampicilina, sulfentoxazol, trimetoprim, que são tradicionais, eles voltam a ser a carta da manga? Olha, a ampicilina, ela, acho que ela sempre vai ser uma carta da manga neonatal, assim, sabe? Sempre vai ser, né? Enfim, mesmo se a gente pegar esse Nelson... esse Nelson de antibiótico 2021, está lá em sepse natal, AMP e aminoglicosídeo. Então, acho que ela vai ter. O que a gente precisa resgatar na AMP é o uso para pneumonia como primeira escolha. Né? Eu vejo muito comumente se subir um degrau né, e passar para cefo de terceira. Né? Acho que a gente tem que ir resgatando. Devagarzinho, a gente vai tentando fazer essa força-tarefa né, de usar um antibiótico que cobre bem o pneu inicialmente. Seria essa questão. Então, eu acho que a AMP sempre vai ter o seu lugar. Nada de esplendoroso. Agora, o sulfatrimetropim, ele foi salvo. Na época, o bactrim sumiu. A gente parou de usar, porque urina já não, a gente nem fala mais. Nem profilaxia, talvez a gente nem use mais, né? Porque realmente ele desenvolveu uma resistência muito intensa. E aí ele foi salvo pelo pneumocistis, né? Pelo carine, agora o girovete, né? Então ele deu uma recapitulada. E agora, né, o novo boom da sulfatrimetropim é com o estáfilo resistente adquirido na comunidade, o Camarsa. Onde ele já tem esse dado consagrado para pele e partes moles, e provavelmente ele vai ampliar um pouquinho mais o uso para algumas outras situações. Então, eu acho que ele, alguns antibióticos, você vê, a gente vai resgatando. Né? A história da vanca é assim, a vanca ficou um tempo sem ser usada, né? E voltou a ficar sensível e voltou ao uso. Então, às vezes ele fica esquecido por algum motivo, né? Foi ele bom volta para ele. Um paralelo, assim, né? Enfim. Então, hoje em dia, a gente tem usado. Usamos lá no ambulatório de fibrose cística. Paciente com estáfilo persistente, né? Mucobicidótico, um monte de cultura na mão, a gente usou o sulfatrimetropim e o paciente teve uma resposta associada a outros detalhes, né? Mas enfim, então eu acho que é isso. Ótimo. Professor Paulo Sucado, suas considerações finais. Bom, então eu acho que a doutora Valéria foi muito feliz nessas considerações, né? Em relação à questão do quadro viral, acho que isso é muito importante da gente tentar segurar antibiótico. Eu vou só fazer um último exemplo. A gente tem os residentes que trabalham lá no Gol, e eles estão há 2 anos já com o painel viral na mão. Então, eles fazem o painel viral para os casos graves. Então, eles estão conseguindo segurar as bronquiolites sem antibiótico, porque o painel viral mostra o vírus sincicial respiratório, dá uma segurança. Você fala, nossa, aqui é bronquiolite, é sincicial respiratório, né? Vamos segurar o antibiótico. Quando a gente não tem algum dado, né, ainda fica aquela cultura, né? Quantas bronquiolites você já viu usando antibiótico, que internaram? Na enfermaria, na UTI, sabe? Então, eu acho que essa cultura, você vê aquele slide de pneumonia na comunidade, leve a moderada, nada, observação. Aquilo causa um choque, assim, quando você olha. Mas eu acho que quando a gente for fazer uma live daqui a 20 anos, professor, a gente vai falar isso mais naturalmente, né? Então, acho que é esse pensamento, sabe? A gente tem poucas armas para muitos agressores. Então, a gente tem que, né, segurar o que a gente tem e tentar usar da melhor maneira possível, senão a gente vai perder, vai voltar à era pré-Fleming. Você vai ficar olhando a sepsis, né, e não pode fazer nada. Verdade, isso é. Tá bom, professor, muito obrigado. Doutora Valéria Guaniero, suas considerações finais. Eu quero agradecer essa oportunidade ainda de compartilhar com o doutor Paulo essas novas evidências, né, de uso de antibiótico e a gente tem que aprender a usar, né? E usar essas armas, né? Para usar melhor. Já encerrando aqui, agradecer o Temego, na pessoa do seu presidente, o professor Paulo Vence, os seus conselheiros, aqui o Regis, nosso técnico de informática, sem ele não é possível executar essa ação. Sociedade de Grande Pediatria, na pessoa da presidente Marisa, e seus diretores. Essa, então, foi mais uma atividade no sentido da educação continuada, nesse caso, o modo de pediatria. Um bom domingo a todos vocês. Até a próxima. Forte abraço.